Ei, olá, galerinha, tudo bem? É isso aí, Teovânia de volta. E hoje a gente vai trabalhar com matemática, é isso mesmo. Mas que a gente possa começar, eu quero que vocês peguem o seu material de hoje, galerinha. Pega lá seu lápis, seu caderno, sua borracha e o seu livro de matemática do Alfa e Beto. Isso mesmo. Vamos lá? Primeiro vamos cantar para alegrar o nosso dia, né, galerinha? Vamos lá cantar comigo? Então vamos iniciar, vamos lá? Um, dois, três e. Dê um sorriso só, sorriso aberto, sorriso certo, cheio de amor. Quem tem Jesus gosta de cantar, está sempre sorrindo, mesmo quando não dá. Tropeça ali, oi, cai acolá, mas depressa levanta e começa a andar. Mas depressa levanta e começa a andar. É isso aí, galerinha. Quero ver o vídeo de vocês cantando comigo, tá bom? Ok, então vamos iniciar a nossa aula de hoje. Vamos lá? Hoje a gente vai trabalhar com matemática, multiplicando e dividindo por 4, né? E hoje vem ela, a nossa raspadinha das operações. Ok? Vocês gostam de raspar, né? As raspadinhas. Quem é que gosta de raspadinhas aí? A gente vai trabalhar com matemática e com as nossas raspadinhas, não é isso aí? Então, legal, né? Bem divertido. Vamos ver, né? Tia vai escolher um número e aí vocês vão tentar responder aí na casa de vocês, tá bom? O papai e a mamãe podem dar dicas, mas quem vai fazer é você, ok? E eu quero ver se vocês já aprenderam a questão da multiplicação e da divisão, certo? Vamos lá? Então, vamos iniciar por esse meio aqui, tá? Vamos ver se é multiplicação ou se é divisão, tá bom? Vocês podem fazer essa raspadinha aí na casa de vocês, tá bom? Depois eu vou passar as dicas de como vocês podem fazer. É bem legal, tá bom? Pronto. Tá dando para ver qual é a operação? Vamos ver. Ficou um pouco borradinho, não foi? Mas dá para ver. Olha só, tá dizendo aqui que é 4 vezes 4. Então, para que eu possa descobrir qual é o resultado, o que é que eu vou fazer? 4, né? Vou somar 4 mais 4, né? 4 vezes, né? 4 mais 4 mais 4 mais 4 para encontrar o resultado. Então, 4 mais 4, quanto é? 8. Isso aí, contem nos dedinhos de vocês. 8 mais 4 é quanto? 12, isso mesmo. E 12 mais 4, quanto é? Isso aí, 16. Muito bem, acertou. Então, 4 vezes 4 é 16. Vamos colocar aqui, tá? Bem grande para que dê para vocês verem. Ok, acho que dá para ver, né? Pronto. Vamos lá para nossa próxima operação para ver se vai cair divisão, né? Vamos ver aqui, para ver que número vai cair. Então, primeiro, para que vocês possam fazer essa raspadinha aí na casa de vocês, certo? Aqui tia fez grande, mas vocês podem fazer numa folha de ofício, tá? Mas daqui a pouco, quando a gente encerrar a aula, tia vai explicar para vocês brincarem aí com o papai, com a mamãe e com os irmãos de vocês, tá bom? É bem fácil, não gasta muito. Certo? Eu acredito que você já tem tudo aí na casa de vocês. Pronto. Deu para ver? 9 vezes 4. Ainda não caiu divisão, não foi? Pronto, mas vai cair. Então, 9 vezes 4. Lembrando que todos os números, a gente vai. O que for multiplicação é por 4. E o que for divisão é por 4, tá bom? Então, 9 vezes 4, né? Vamos ver. 3, 4. Então, vamos ver. 9 mais 9, conta aí nos dedinhos de vocês, tia vai dar um tempinho. 9 mais 9, hã? Quanto? Isso, 18. Aí, pronto, 18 mais 9, quanto é? Conte aí. Quanto? Isso, 27.
E 27 mais 9, quem é que sabe? Quanto? Isso aí, galerinha. O resultado é 36. 9 vezes 4 é 36. Muito bem. Deixa eu ver aqui esse pincel para que vocês possam ver melhor, tá? 36. 9 vezes 4, 36. Aí vocês vão somando, podem contar, né? Colocar 9 bolinhas, 9 bolinhas, repetido 4 vezes a quantidade de 9 e vai somando para encontrar o resultado. Pode também ser feito dessa forma, certo? Vamos tentar outra raspadinha para ver se vai sair divisão, que ainda não saiu, né? Só saiu multiplicação. Olha só que interessante, né? Saiu divisão agora, viu? Pronto, saiu divisão. Vamos ver aqui. Raspar direitinho para que vocês possam ver a nossa operação, tá? Então, nós temos aqui 16 dividido por 4, certo? 16 dividido por 4. Para que a gente possa responder, a gente pode fazer dessa forma, né? 16 dividido por 4. Nesse caso, a gente vai colocar 16 bolinhas, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos só conferir, né? 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. E aqui eu tenho quatro pessoas, né? Quatro pontinhos. Para que a gente possa ver, né? Vamos lá. Um para aqui, um para cá, outro para aqui. Na verdade, vamos já colocando, né? No caso, olha. Quatro mais quatro. Mais quatro a gente já tem uma noção. Mas vamos colocando. Vamos colocar mais ou menos 4 para cada para ver se vai dar. Se não der, a gente apaga e faz outro, tá? Vamos lá, voltar aqui. Esse. Pronto, aí vai puxando cada um. Vamos só contar para ver quanto deu para cada. 1, 2, 3, 4. Então, 4 dividido, ou seja, 16 dividido para 4 pessoas, vai ser igual a 4. 4 vezes 4. 16, né? 4 vezes 4, 16. 16 para 16 não falta nada. Então, o resultado é. Qual é a operação? 16 dividido por 4 é igual a 4. Tia vai colocar aqui bem grande, tá? Vamos para a nossa próxima raspadinha, tá? Deixa eu só limpar aqui a nossa moedinha. Vamos lá, vamos ver aqui no meio para ver o que é que vai sair, se é divisão ou se é multiplicação. Estão ansiosos para ver que número é? Já tá dando para ver? Isso aí, galerinha, vamos lá. Eu acho que vocês já estão craques, viu, né? Na divisão, em todas as operações, né? Pronto, 12 dividido por 4. Olha só. 12 dividido por 4. Então, aqui eu vou pegar o 12, né? Colocar aqui. 12 dividido por 4. E aqui eu tenho que ganhar 10 bolinhas, né? De ovo, para que a gente possa saber quanto, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aqui 4 de novo, né? Um para um, ó, e vai colocando um para cada. Depois começa de novo. Um para cada. Bolinha. Aí a gente vai contar com quanto ficou, né? 1, 2, 3, 4, né? Vamos lá, que são 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, né? Para cada. Então, 12 dividido por 4 é igual a 3. Cada um vai ficar com 3.
3 vezes 4, 12 para 12, 0, né? então a gente já tem o Resultado, resultado. né? A operação é 12 dividido por 4, que o resultado vai ser 3. 12 dividido por 4 é igual a 3. Isso mesmo, galerinha. Vocês estão acertando todas, né? Isso aí. Então vamos para a nossa próxima rodadinha. Vamos ver aqui embaixo, né? Vamos ver que número vai sair, ansiosos. Vamos lá. Olha, já tá dando para ver. Pronto, agora a gente vai ter. Isso mesmo, 8 vezes 4. Então, como é que vai ser? Eu vou pegar o 8 e vou colocar 4 vezes para somar, tá? Então vamos lá? 8 mais 8 vai dar quanto? Some aí direitinho nos dedinhos. Isso mesmo, 16. Isso aí. E 16 com 8, some aí nos dedinhos. 16 com 8 dá 24. 24 mais 8, quanto é? Isso mesmo, 32. Vocês estão craques, viu? Então, 32, 8 vezes 4 é igual a 32. Vou colocar aqui na frente, tá bom? 32. 8 vezes 4 igual a 32. Vamos ver qual vai ser a nossa próxima operação, né? Raspadinha, vamos raspar aqui para ver qual número vai sair agora, se é multiplicação ou se é divisão. Cruze os dedinhos e vamos ver quem vai acertar, tá bom? Pronto, a nossa operação é 20 dividido por 4. Essa tá fácil, né? Pronto, a melhor, né? Uma das melhores é essa daqui, né? Que a gente pode dividir. Deixa eu só apagar aqui, né? Que tá bagunçado. Muita coisa, muita informação. Vamos limpar para que vocês não se confundam. Dá para colocar a resposta aí no caderninho de vocês. Olha só. 20 dividido por 4, não é isso? Pronto. Repare como é fácil. Eu tenho 5, né? Mais 5, mais 5, mais 5, e agora vem, repare só. Essa é o mais fácil que tem, que a gente pode contar nos dedinhos, tá? Olha só. 5 mais 5, 5 mais 5, 10, não é isso? Mais 5, 15, mais 5, 20. Então, 1, 2, 3, 4, na verdade eu já fiz a divisão. Ele pergunta, 20 dividido por 4. E 5 vezes 4 é igual a 20. Então, se é 20 dividido por 4, cada um vai ficar com 5, não é isso? 20 dividido por 4 é igual a 5. As quatro pessoas vão ficar com cinco bolinhas. Fácil, né? Pronto, vamos para a nossa raspadinha, a nossa próxima raspadinha. Vamos ver, vamos raspar aqui para ver quanto é. Nesse cantinho, né? Só faltam duas raspadinhas para que a gente possa encerrar a nossa atividade de hoje, tá? Vamos ver se essa é fácil ou difícil. Pronto. 3 vezes 4. Tá fácil, né? 3 vezes 4 é como se eu somar, né? O 3 4 vezes. A gente vai somar junto para ver qual é o resultado. 1, 2, 3, 4. Conte nos dedinhos que essa tá facinho, tá? Vamos lá comigo. 3 mais 3, quanto é? Isso aí, 6. Então, deixa eu ir colocando a resposta aqui para ficar melhor. 3 mais 3, 6. 6 mais 3, quanto é? Conta aí nos dedinhos pra tia. Rapidão, vá.
Isso aí. 6 mais 3, 9. E 9 mais 3, quanto é? Comigo, 9. 10, 11, 12. Isso aí, galerinha. Então, 3 vezes 4 é 12, né? São 12. Então, vamos lá? Será que a gente estava? 3 vezes 4 é igual a 12. Vamos colocar aqui bem grandão, certo? 12. Tá dando para ver direitinho? 12, isso mesmo. Vamos para a nossa próxima operação, certo? Deixa eu só apagar aqui, né? Para ficar melhor, para que vocês possam ver. Vamos raspar essa daqui para ver se é divisão ou multiplicação. Tá dando para ver legal aí? Direitinho? Então vamos ver. 7 vezes 4. Então ele está multiplicando 7 vezes 4. Vou colocar o 7 4 vezes para que possa somar e obter o resultado. 1, 2, 3. Então vamos lá? Somando comigo. 7 mais 7 é igual a quanto? Hã? Isso mesmo, 14. Essa tem até uma musiquinha, né? Mas vamos lá. 7 mais 7, 14. 14 mais 7, quanto é? Conte aí, vamos dar um tempo. Vamos lá, quem foi que respondeu? Gabriel, Pedro, Paula, vamos lá? E aí? Isso, 7 mais 7, 14. Agora, 14 mais 7, quanto é? Isso mesmo, 21. E 21 mais 7, conta aí nos dedinhos. Vamos lá, curtia? 21, 22, 23, 24, 25, 26. 27 e 28. Então, 7 vezes 4 são 28. Isso mesmo, galerinha. 28. Agora só falta uma operação, né? Uma raspadinha, na verdade, para que a gente possa encerrar essa atividade de hoje, tá? Vamos ver. Ansiosos? Vamos ver se é multiplicação ou divisão, galerinha. Vamos lá. Pronto, essa tá fácil demais, água pura, né? Quanto é? 4 vezes 5. Então, olha, 4 vezes 5. Então, na verdade, ele tá mandando fazer o 4, no caso. É, pode ser o 4. Na verdade, 4 vezes 5. Ou 5 vezes 4, né? Mas 4 vezes 5. 2, 3, 4, né? 1, 2, 3, 4. Aqui, na verdade, vai ser o contrário. 4, 5 vezes 4. Mas como foi colocado? 4 vezes 5 é o mesmo valor, né? A gente vai colocar mais um, né? 1, 2, 3, 4, 5. Quando a gente soma, né? 4 mais 4 dá quanto? 8, isso mesmo. Aí 8 mais 4, que vai ser quanto? 12. E 12 mais 4, quanto é? Isso mesmo, 16. E 16 mais 4 vai dar igual a 20, né? Pronto. Cadê o nosso a nossa operação? 4 vezes 5, que é igual a 20, né? Vamos ver se tem essa resposta. Não. Na verdade, era para ser colocada ao contrário, né? Mas dá o mesmo valor. Porque a gente está trabalhando a operação multiplicando e dividindo por 4, tá bom? Pronto, a gente encerrou a nossa tarefinha de hoje, né? Atividade, só recapitulando, vamos lá. 16 dividido por 4 é igual a 4, ok? 4 vezes 4, que é igual a 16. 20 dividido por 4, que é igual a 5. 3 vezes 4, que é igual a 12. 12
dividido por 4, que é igual a 3. 7 vezes 4, que é igual a 28. 8 vezes 4, que é igual a 32. 4 vezes 5, que é igual a 20. E 9 vezes 4, que é igual a 36. Isso mesmo. E a nossa tarefinha de casa, vocês vão pegar o livro de matemática, do alfabeto, página 23, questão 5, né? Essa operação daqui, tá? Que essa de casa já está respondida, né? Agora vocês vão fazer a questão 5, a segunda tabelinha da multiplicação, tá bom? Tá dando para ver direitinho? Página 23. Ok, pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado da nossa raspadinha de hoje, ok? Espero vocês no próximo vídeo. Não esqueçam. Tchau, tchau!